gente, pelo amor de Deus. Mais um dia atrás do meu filho. Não vou desistir, a minha fé é maior que tudo. Mas eu preciso que esse vídeo chegue ao presidente Bolsonaro. Eu quero saber, já que ele tem esse vínculo tão grande com as Forças Armadas, eu preciso saber dele por que a Marinha até agora não se reportou à família da vítima que está sumida no mar, né? No mar. Eu não sei nada do que a Marinha está fazendo, deixando de fazer. Nada, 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 nada. Eu só sei que meu filho está sumido, a Marinha está fazendo alguma coisa? Não sei. As pessoas estão me xingando nas redes sociais. Famílias do pessoal da Marinha que eu estou reclamando. Mas eu tenho motivo. É meu filho que está sumindo. Eu estou desesperada, gente. Pelo amor de Deus, já não aguento mais. Não aguento mais. Eu sei que já foi me dito que precisa de um sonar. A Marinha tem esse sonar. Um outro órgão aí tem essa tal câmera térmica. Por que que não trazem? Pode me falar por que que não trazem? Por quê? Enfim, eu pergunto ao presidente Bolsonaro, cadê as Forças Armadas, cadê a Marinha aqui atuando nesse acidente aéreo? Não vejo ninguém da Marinha aqui. Ninguém, gente, ninguém. Antes que comece a me criticar, eu não estou criticando o presidente, eu estou pedindo ajuda. Eu sou uma mãe desesperada que eu estou pedindo ajuda para o meu filho, gente. Pelo amor de Deus, eu preciso achar meu filho. Eu preciso de ajuda, eu preciso da ajuda da Marinha. Antes que as famílias das pessoas que trabalham na Marinha comecem a me xingar, se coloquem no meu lugar de mãe, no meu desespero de mãe. Gente, se existe um sonar da Marinha que pode contribuir nas buscas, por que esse sonar não tá aqui já? São dias, dias, dias de busca. Pelo amor de Deus, não me xinguem, sabe? Se coloquem no meu lugar, se coloquem no meu lugar. Vocês não sabem o que é o desespero quando chega esse horário que as buscas acabam e eu não trouxe meu filho pra casa mais um dia. Vocês não sabem que dor é essa. Antes que comecem a falar que ele tá morto, que ele tá morto, não existe corpo, então meu filho não tá morto. Eu não vou desistir de procurar o meu filho. Não vou desistir. Eu só preciso de ajuda. Se existe um equipamento, gente, pelo amor de Deus, por que não? Por que que isso não tá aqui?